Pessoal, boa tarde, boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa aula número 94. E pessoal, quem está aqui pela primeira vez, prazer, sou o Sérgio Nogueira, sou fotógrafo e editor de imagens e todas as segundas-feiras nós temos um encontro marcado aqui no YouTube para falar sobre fotografia, sobre edição de imagem, sempre com o mesmo objetivo, fazer com que todos nós, com que vocês, com que eu, torne a nossa edição e a nossa fotografia reconhecida através de uma edição muito rápida, sem esquecer da qualidade e da identidade, obviamente, tá? E hoje o nosso tema, como eu falei, é a nossa live número 94. Estamos quase a chegar na nossa live número 100. Um, e como eu falei hoje o nosso tema ele tem muito a ver com identidade na fotografia e com velocidade também que é o quê? nós vamos falar sobre tela e calibração tá como ter cores fiéis na edição da tua fotografia isso eu sei que é uma coisa que atrapalha muito muita gente Sérgio mas meu Deus a minha foto eu eu tenho todo o cuidado na hora da edição quando eu vou imprimir a foto sai diferente quando eu vou publicar a foto sai diferente o que é que está a acontecer as respostas vão estar todas aqui nessa nossa live, tá? E pessoal, só para dar um, um contexto geral, deixa eu só tirar um pouco do áudio aqui, aí, ó, tá? É, eu parecia que o áudio estava a estourar um pouquinho. Só para dar um contexto geral, é, essa é, como eu falei, é a aula número 94, então 94 semanas que nós estamos aqui, então se é a primeira vez que tu estás a assistir uma aula minha, uma aula do Sérgio, coloca aí, primeira vez, ou sou novo por aqui, só para eu saber e poder dar as boas-vindas, tá? Eu vou estar no chat aí a, a dar as boas-vindas a cada um de vocês, e se tu és da casa, se tu já és café especial, se tu já sabes do que a casa gasta, se tu já viste muitas dessas 94 aulas, coloca, hashtag sou da casa, hashtag sou café especial, hashtag... Uh, o que vocês quiserem, tá? Então, uh, pessoal, e, e já fica aí o, o, o contexto, né? Para quem é novo, essas aulas aqui acontecem na segunda-feira, mas todas as aulas, as outras 93, elas estão disponíveis só para alunos, tá? E essa vai ser a mesma coisa. Ela é uma aula que fica disponível por um tempo aqui no YouTube, depois ela sai do ar e fica somente para os nossos queridos alunos, tá bom? Então, pessoal, colocou aí, sou novo, sou da casa, tá tudo certo? Uh, ah, aproveitar aí para desejar um bom carnaval aí para todos vocês tá eu sei que se vocês estão aqui vocês estão comprometidos uh, mas eu sei que esses dias aí são não é, não é bem férias não é, mas tem um, uma pausa aí para carnaval mas é muito bom saber que vocês estão comprometidos tá e não poderia ser deixado não poderia ser diferente obviamente que sempre todas as semanas aí nós temos o nosso compromisso e eu estou aqui para entregar uh, o nosso conteúdo dessa semana tá bom? Agora sim, introdução feita com sucesso, vamos começar o nosso conteúdo da aula de hoje e pessoal, como eu falei para vocês, deixa só aumentar aqui hoje o nosso tema da aula número 94 é sobre tela e calibração como ter cores fiéis na edição da tua fotografia tá Sérgio Por é que esse tema é importante? Por é que nós temos uma aula somente sobre esse tema? Gente... Uma das coisas que eu mais falo aqui nesse canal é sobre edição, sobre nós capricharmos, não entregar uma foto de qualquer maneira e nós capricharmos na edição da nossa fotografia, tá? Só que o que é que não adianta? O que é que não adianta? O que é que você tem que entender? Não adianta eu ter todo um cuidado na hora de editar uma foto, não adianta eu ter todo um capricho de, meu, eu vou. vou é... Eu vou editar essa foto com aquela cor específica que eu gosto para o meu trabalho. Não adianta eu fazer isso se eu não tiver uma garantia que como as pessoas vão ver essa foto. Não estou a entender, Sérgio. É a mesma coisa, ó, vamos lá. Imagina. Imagina um restaurante, tá? Eu fui lá num restaurante, fui num restaurante de um chefe renomado, e o chefe foi lá, preparou uma comida com muito carinho, tá? Ele preparou ali, ele temperou a comida, ele deixou tudo impecável. Chegou na hora, colocou o prato na, na tua frente. E aí o que é que tu fazes? A primeira coisa que tu fazes é sabe aquele tabasco? Eu, eu pessoalmente até gosto bastante, tá? Mas ele elimina todo o sabor que a comida tenha. Então se tiver... Ó, oh, fica a dica, dica culinária do Sérgio aqui. Eu acho que nós podíamos ter até um... uma série aqui de comida, tá? Eu falo tanto de comida, acho que dá para ter uma série aqui de comida. Mas enfim... Ó, oh, dica do Sérgio, quando a comida não estiver muito boa, mas tiver que comer, porque às vezes tem aquela comida que não está assim tão boa, mas tem que comer, porque né, dependendo, independente do motivo, às vezes tem que comer. É, às vezes por falta de opção, outras vezes, sei lá, por outros motivos. Mas quando a comida não estiver não tiver boa, pega quem gosta de comida picante, pega um tabasco e pum, coloca tabasco, fica ótimo, tá? Eu, eu pessoalmente gosto muito. Só que, gente, por que eu estou a falar isso sobre o exemplo... Eu fui lá no chefe renomado e ele fez uma comida, ele caprichou no, no, no tempero daquela comida. Aí ele colocou o, o, o prato na mesa, a primeira coisa que eu faço é o quê? Ketchup, mostarda, maionese, tabasco. Jogo tudo no prato. Eu acabei de cagar o trabalho todo que o chefe fez. Eu acabei por alagar tudo. É a mesma coisa na fotografia. Não adianta eu ter todo um capricho, todo um cuidado na hora de editar o meu trabalho. Se depois a pessoa que vai ver as minhas fotografias num álbum, por exemplo, aquelas fotografias não estarem da forma que eu imaginei, que eu preparei, tá? É a mesma coisa, tá? Então é muito importante nós sabermos exatamente qual tela eu devo usar, como calibrar essa tela, para eu ter um pelo menos uma, uma um controle melhor sobre aquilo que as outras pessoas vão ver do meu trabalho, tá? E gente, uma, da, uma das coisas principais tem a ver com identidade. Que vocês também vão aprender no fim dessa aula, que não adianta eu ter um cuidado com a identidade. Sérgio, o que é a identidade? Para quem está mais no início, gente, identidade é eu não olhar. Ó, oh, Como essa imagem que está aqui a aparecer para vocês, deixa até aumentar aqui. Tá? Isso aqui é não ter identidade, que é o que? Oh, tenho uma, a mesma foto de cores totalmente diferentes. Então, o que é, que é uma identidade? É eu não me preocupar em editar uma foto só mas preocupar-me com o conjunto das fotos e tentar manter um padrão de cor em todas as minhas fotografias, tá? Isso é ter uma identidade só. Só que o que é que não adianta nada? Eu não vou conseguir ter uma identidade se eu não entender sobre tela e sobre calibração, se eu não tiver uma cor fiel, tá? E vocês vão entender que tem muitos erros que nós, fotógrafos, cometemos e que talvez tu possas estar a cometer alguns deles que... Não necessariamente tem a ver só com a tela, tá? Então, ó, já fica o parênteses aqui: quando nós falamos em calibração de tela, às vezes a pessoa acha que é só. Ai meu Deus, a minha tela não é boa, ai isso, aquilo. E às vezes não, às vezes tem problemas que vêm antes disso, que a gente não sabe que está a cometer esses erros, mas muitas vezes está a acabar por cometer, tá? Então, essa é a primeira coisa que eu queria ver uh, com vocês, tá? Essa é a primeira coisa que eu queria ver com vocês, que é o quê? Erros comuns, tá? Sérgio, por que erros comuns? Porque não adianta a gente falar, como eu falei aqui, não adianta falar sobre tela, como calibrar a tela, se vocês fizerem algumas coisas que muito fotógrafo faz e muito fotógrafo erra. Por quê? Porque nem com a melhor tela, nem com uma tela calibrada vocês vão ter sucesso. Vocês vão conseguir ter uma fidelização, uma, uma, as cores fiéis, tá? Sérgio, entendi. Então quais são esses erros? Primeiro, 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 gente, eu vou abrir isso aqui porque isso é uma coisa muito séria, eu, Sérgio, e tem pessoa que até deve, não deve gostar de ouvir isso, tem pessoa que não gosta de ouvir isso, porque parece que eu sou contra presets, ai meu Deus, o Sérgio sempre fala de preset, sempre fala isso, gente, olha só, muito cuidado quando vocês usam presets. Sérgio, tu és contra preset? Não. Eu já ouvi falar tanto de preset, não sou contra. Eu sou contra quem usa mal. Por quê? Porque eles geram um monte, um monte de problema que só nos atrapalham quando são mal usados. Mal usados. Sérgio, não estou entender onde é que tu que estás a querer chegar. O que, é que isso tem a ver com tela, com cor, com fidelização de, de cores do meu trabalho? O que, é que tem a ver? Gente, presta atenção nisso aqui, tá? Uma coisa que acontece muito, tá? Uma coisa que acontece muito por aí. Olha só, eu vou pegar, vamos lá, vou pegar essa foto aqui, por exemplo, tá? Ó, oh, vou pegar essa foto aqui, por exemplo. Deixa-me aumentar aqui. Pronto. Ó, oh, o que, que que acontece muito, tá? O que que acontece muito? Ah, Sérgio, eu entendi, tá? Eu entendi. Eu estou aqui na hora da edição. Isso acontece demais, tá? Eu estou aqui na hora da edição. E eu venho aqui, ah, deixa eu ver um, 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 um preset que fique bom para essa foto. E ai, ah, olha, ficou bom esse aqui. Pronto, apliquei. Só que no meio do caminho, ai, ah, eu achei um pouco amarelo demais esse aqui. Deixa eu ver. Ah, curva, correção de cor. Tá, eu gostei dessa cor aqui. Isso acontece direto, tá pessoal? Eu gostei dessa cor aqui, apliquei o preset ali, mas deixa eu ver como é que essa foto fica preto e branco. Ah, gostei dessa foto preto e branco. Gostei dessa foto a preto e branco. Ah! Gostei da foto a preto e branco. Vou deixar um pouquinho mais clara, vou tirar um pouquinho da sombra, vou fazer aqui um pouquinho mais. Gente, olha só. Vocês viram o que é que eu fiz? Eu converti a fotografia de colorido para preto e branco. Só que essa foto não é preto e branco. Por quê? Sérgio, mas por que tu converteste para preto e branco? Gente, essa foto não é preto e branco por Porque ela tem partes que eu adicionei aqui, ó, correção de cor, ó. Tem coisas no preset, tanto na correção de cor como na curva de tons, olha aí, olha isso. Tanto na curva de tons como na correção de cor, ó, oh, isso sim é preto e branco. Sério? Mas como assim eu não estou a entender? Aqui eu converti para preto e branco. Gente, olha só. O preto e branco no Lightroom, e existe uma tecla de atalho que faz isso, que é a tecla V. O preto e branco no Lightroom, ele realmente converte para preto e branco. Só que isso. Não significa que a foto está em preto e branco. Meu Deus, ficou confuso. Porque Eu até converti a foto para preto e branco. Só que depois eu adicionei outros filtros de cor em cima desse preto e branco. No, nesse caso, eu usei a curva de tons e usei a minha correção de cores. Eu usei duas ferramentas aqui para adicionar um tom mais amarelado na minha fotografia. Sérgio, mas eu não vi tu fazeres isso. Eu não fiz. Porquê? Porque isso já está no preset. E esse é um grande problema, que é muitas vezes a pessoa vai utilizar um preset sem saber o que ele faz. E quando a pessoa utiliza um preset sem saber o que faz, muitas vezes ela vai imprimir a fotografia e a fotografia vai chegar, a fotografia vai chegar assim, assim com cor e aí o que vai acontecer? Às vezes num álbum o que é que acontece muito, tá? Isso, isso eu já vi pessoas a reclamarem comigo sobre isso. Ah, eu vou lá, eu tenho essa foto aqui. Essa foto é preto e branco, tá? E aí eu tenho... Ou oh, essa aqui, vamos dar um exemplo a essa aqui, ó. Essa foto é preto e branco. Essa aqui vocês já viram que não é preto e branco. E essa aqui é bem claro que ela não é preto e branco. Deixa até dar uma... Deixa até dar uma... Deixa dar uma... Tirar um pouquinho aqui. E eu vou tirar um pouquinho aqui da curva de tons também. Pronto. Ó, oh, Assim já está um pouco mais mais soft. Pronto. Pronto, assim tá, tá, já não é preto e branco, mas está um pouco mais soft, só para não ficar tão, tão agressivo. Tá? Olha só, o que, é que acontece muito. Eu estou a editar essa foto e acontece isso. A foto não é preto e branco, mas na minha cabeça, o nosso cérebro engana-nos muito. tá? Então, na minha cabeça, como eu converti para preto e branco aqui e como eu estou a olhar essa foto só facilmente essa foto passa por ser preto e branco, agora dá para ver que não é, porquê? Porque eu mostrei para vocês o erro e o processo, só que às vezes quando eu estou no meio da edição, essa foto passa por ser preto e branco, e aí o que é que acontece? Eu mando essa foto imprimir, eu mando para um álbum, e aí o álbum chega com essas duas fotos, uma de cada lado da página, e aí essa foto está preto e branco, e essa foto está colorida, tá sépia no caso, tá? E muitas vezes eu acho que o meu problema é a calibração da tela. Ai meu Deus, mas é que a minha tela não está certa porque isso. Olha como a foto saiu amarelada. Gente, muitas vezes, pode ser que seja a tela, mas muitas vezes não é isso. Muitas vezes é simplesmente a pessoa que está a editar não saber o que está a fazer. Então, ó, eu gosto de salientar isso porque hora de editar não é hora de brincar. Então se tu fazes essa edição de ah, no meio eu lembrei que a foto vai ser preto e branco. Primeiro, não está certo. Não é assim que eu recomendo que tu faças. Hora de editar, tens que saber o, que, o, o começo e o fim daquela edição. Não é para chegar no meio e, ah, eu vou experimentar o que é que funciona. Não, não é assim que se edita, tá? Esse é o primeiro passo. Segundo passo é o quê? Se tu usas preset e tu não sabes, não faz ideia o que é que tem aquele preset, que é, como é que ele foi feito, que o que é que ele muda na tua fotografia? Se tu não sabes isso também, alerta, uh, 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 alerta, porque muitas vezes, esse é um exemplo só, mas muitas vezes tem outras coisas que acontecem que tu só estás a destruir o teu arquivo por não saber exatamente como é que aquele preset foi feito e o que ele está a mudar na tua fotografia, tá? E por isso que eu falo, preset é muito bom, sim, ele agiliza muito o nosso processo, mas o ideal é a gente criar, nós criamos os nossos próprios presets. Por isso que eu defendo tanto nós sabermos criar os nossos próprios presets, tá certo? Então, uh, esse aqui era o primeiro alerta que eu tinha uh, para vocês, tá? Esse aqui era o primeiro alerta que eu tinha aqui para vocês. Cuidado, cuidado, cuidado ao usar presets quando vocês não sabem exatamente o que ele está a fazer, tá? Muitas vezes acontece esse falso preto e branco, ok? Sérgio, entendi. Segundo erro muito comum, tá? Segundo erro muito comum. Isso aqui é clássico, esse é, tal, é talvez mais clássico do que do que o primeiro, OK? Segundo erro muito comum. Fiz a edição das minhas fotos, ah, gostei dessa foto, fiz a edição, vou exportar a minha fotografia, tá? Vou exportar a minha fotografia. Na hora de eu exportar a minha fotografia, o que é que acontece muito? Se eu exportar, por exemplo, ah, eu vou exportar aqui a minha foto e uh, Deixa-me entender aqui uma coisa, Sérgio. Quais são as configurações certas para eu exportar a minha fotografia? Quais são as configurações certas? Gente, depende, depende. O que é que nós temos que entender? Existe uma coisa que se chama perfil de cor. Que é isso, Sérgio? Na hora que eu vou exportar aqui a minha imagem, imagina aqui alta resolução, configuração do arquivo, e eu vou ter aqui ó espaço de cor sRGB. Desculpa, eu falei perfil de cor é espaço de cor. Eu tenho aqui a opção sRGB display. Adobe RGB, Profoto RGB e muita gente, quando não sabe o que fazer, o que é que ela faz? Ah, eu vou aqui no Google e assim assim: sRGB ou Adobe RGB. Sérgio, qual é a diferença entre o sRGB e o Adobe RGB? Vamos lá entender qual é a diferença entre um e o outro. Adobe RGB é esse aqui, o sRGB é esse azulzinho aqui. Ah, uma vez eu vi um tutorial na internet por aí que dizia que Adobe RGB é mais rico do que o sRGB. E é verdade, olha, olha o que eu estou a ver aqui. O Adobe RGB, ele incorpora todas essas cores aqui dentro. O sRGB, essas aqui. Ou seja, esse aqui é mais rico. Ele tem mais cores, o Adobe RGB. Então o que é que eu vou fazer? Na hora de exportar a minha imagem, eu vou escolher Adobe RGB. Pronto, ele é mais rico. É isso que eu vou fazer, exporto em Adobe RGB. Gente, muitas vezes isso pode ser um tiro no pé. Por quê? De novo, não tem certo, não tem errado. Tem, depende para aquilo que você, qual o objetivo final que vocês têm na exportação. Sério, não estou a entender. Vamos lá que eu vou trocar isso por, por vou de detalhar esse problema. Se eu for, por exemplo, oh, vamos, vamos lá entender. Os, os, os espaços de cor mais comuns e mais usados são sRGB e Adobe RGB são os espaços de cor mais usados sérgio mas eu acabei de ver aqui tu mostraste-me que o Adobe RGB ele tem uma gama maior de cores certo certo então por que eu vou usar o sRGB se ele é um pouco mais reduzido não é tão rico a nível de cores porquê depende do que tu vais fazer se a tua fotografia ela vai ser usada por exemplo só na internet se tu vais usar essa fotografia só para publicar, só para usar no teu site, tu podes usar o Adobe RGB. Porquê? Porque a maior parte da, da tecnologia de, de monitor, o próprio Google, ele aceita o perfil de cor Adobe RGB. Só que muitas vezes o que acontece? A pessoa pega numa fotografia e usa essa fotografia, por exemplo, para imprimir. Para imprimir. E não verifica se o lugar que vai imprimir a foto, a encadernadora, o laboratório, se ele aceita o perfil Adobe RGB. E aí o que, é que acontece? E gente, isso acontece demais, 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 demais. Por isso que eu estou a falar isso aqui para vocês, que são erros comuns. E o que é que acontece? Eu, Sérgio, estou lá, eu exporto a minha imagem, essa imagem aqui, e aí eu mando a imagem para imprimir. E eu exportei em Adobe RGB. Porquê? Porque eu vi a aula do Sérgio e eu vi que o Adobe RGB é mais rico a nível de cor. Então eu exportei a fotografia, mandei para imprimir. Quando a fotografia chegou até mim, ou o álbum, eu vejo e a cor está diferente. Mas como assim? Se o Sérgio falou que é o melhor formato de cor, é o um melhor espaço de cor. Por que, é que ela está diferente? Gente, de novo, temos que entender como é que as coisas funcionam. E o que acontece muitas vezes é o quê? A maioria das, de, dos laboratórios, a maioria das encadernadoras, elas não imprimem em Adobe RGB. Então o que é que acontece? O que é que acontece? Se ela não imprime em Adobe RGB, simplesmente o que vai acontecer na hora da impressão é o quê? É que o teu arquivo vai ser compactado automaticamente, ele vai ser convertido, desculpa, automaticamente para o espaço de cor sRGB, que é o espaço de cor mais usado pelas encadernadoras. Algumas usam o SMIC também, mas o SMIC é mais gráfico e assim. Então o que é que acontece? Muitas vezes tu, tu tens até. O teu objetivo é, ah não, eu vou exportar em Adobe RGB porque é mais rico. Só que quando ela chega na encadernadora. E ele converte automaticamente para sRGB sem te falar nada. Porquê? Porque a máquina não aceita o Adobe RGB. Faz sentido? Então, por muito que tu queiras ter aquela melhor qualidade, não adianta porque porque tu vais chegar lá na, na hora da impressão e ela vai ser convertida. E o que acontece com a conversão? Se tu tens um arquivo com Adobe RGB que ele tem um espaço maior de cores e depois ela é convertido para sRGB Muitas vezes tu vais perder cores no meio dessa troca de um para o outro. E muitas vezes essa, essa perda de cores, ela altera o que tu vês. E é por isso que muitas vezes tu mandas imprimir uma foto, a foto chega diferente de... ela chega diferente daquilo que tu vias no teu monitor, por exemplo, ou daquilo que está no teu Instagram, e tu não entendes porquê. Porquê? Exportação para impressão é uma coisa, exportação para web pode ser diferente. Ah, agora eu entendi. Então, o que é que tu recomenda, Sérgio? Que eu exporte para Instagram em Adobe RGB e que eu exporte para impressão em sRGB? Podes fazer isso. O que é que eu faço para simplificar? Eu uso, em todos os casos, o sRGB. Eu uso em todos os casos. Porquê? Porque assim, na hora que eu estiver a editar a fotografia, na hora que eu tiver a finalizar a fotografia, eu já vou estar a ver essa foto da forma que ela vai sair. Faz sentido? Então, eu opto por usar sempre o sRGB do início ao fim de todo o processo. Faz sentido para vocês? E esse é um erro que muitas pessoas, sem saber, sem saber, acabam por perder um pouquinho de, de, de cores na imagem, porque ela simplesmente não sabia que existia essa diferença, tá? Então, ó, ah, Sérgio, significa que nenhuma gráfica, nenhuma uh, encarnadora aceita Adobe RGB? Algumas sim, mas a maioria, quando eu falo maioria, toda a falar assim, ó, 98%, elas não vai dar para imprimir em Adobe RGB, tá? Elas vão ser convertidas para sRGB na hora uh, da impressão. Certo? E aí tem outra coisa que acontece muito também, que é o quê, tá? Isso, isso é a primeira delas e é outra coisa que acontece muito é o quê? Na hora, na hora de eu, na hora de eu pegar uma fotografia, por exemplo, ó, oh, na hora, já aconteceu isso aqui com vocês? Na hora de eu colocar uma fotografia, por exemplo, dentro do, de eu, dentro do, do, do Photoshop, ó, oh, eu arrastei uma foto aqui, para dentro do de Photoshop, e aparece essa mensagem aqui. Perfil não correspondente incorporado. Gente, sempre que essa mensagem aparece, tem muita gente que simplesmente clica no ok. Simplesmente vai lá, ok, sem saber o que está a fazer. Pessoal, muitas vezes tu estás a alterar, tu estás a alterar o espaço de cor fazendo essa opção aqui, tá? Então tem muito cuidado e não saia aí clicando no... É, quem é do curso tem aula de Photoshop que eu, que eu mostro como configurar isso, para não aparecer essa mensagem, para estar da forma certa. Só que assim, o alerta aqui é o quê? tem cuidado para não sair dando os ok's aí, tipo assim, ah, vou clicar em ok aqui e depois logo se vê. Não, gente. Por exemplo, nesse caso aqui, eu estou a tentar abrir um, uma captura de tela, tá? Ou seja, a captura de tela, ela tem um um, uh, um perfil de cor diferente daquilo que eu geralmente trabalho. Por exemplo, se eu pegar aqui uma fotografia, deixa eu pegar aqui uma foto, uh, oh, vou mostrar aqui para vocês. Se eu pegar aqui uma fotografia, por exemplo, do meu portfólio, essas aqui já vão estar no perfil certo. Porquê? Porque ela não é mais um print, ó. ela já não vai aparecer, ó. ela já abre aqui sozinha, sem aparecer aquela mensagem. Porquê? Porque ela já está no perfil certo que eu trabalho. Ok? Então presta muita atenção, porque quando eu falo de alteração, presta atenção nisso, pessoal. Quando eu falo de alteração de perfil de cor, isso pode ser feito na hora da exportação do Lightroom, a gente estar a fazer da forma errada. Mas pode ser, muitas vezes, eu até estou a trabalhar da forma certa e exportar da forma certa no Lightroom, só que quando eu mando essa fotografia para dentro do Photoshop, eu estou a alterar o, o, o perfil para outra cor, muitas vezes porque eu nem leio. Eu só dou um OK. E aí... E aí... É, eu não sei porque é que as minhas cores mudam, porque simplesmente eu estou a dar OKs aí sem, né, sem, sem saber o que eu estou a fazer, tá? E às vezes o que é, que é pior? Olha isso, gente. Às vezes o que é, que é pior? A pessoa captura a foto em sRGB, olha isso. Captura a foto em sRGB na câmera, vai para dentro do Lightroom. No Lightroom, ela até assistiu a minha aula e ela disse assim: Não, agora eu vou usar o sRGB. Por quê? Porque aí eu já sei. Aí ela edita a foto, exporta em sRGB no Lightroom, só que na hora dela enviar para dentro do Photoshop, converte de novo para Adobe RGB no Photoshop. Porque não sabe, simplesmente dá o ok lá, converte para Adobe RGB e na hora da impressão, o que é que a gráfica ou encadernadora vai fazer? Vai converter de novo para sRGB. Porquê? Porque ela não aceita o Adobe RGB. Eu sei que ficou um pouco confuso por causa das siglas, mas, mas a pessoa que está a acompanhar aí a nossa linha de raciocínio uh, entendeu. Então muitas vezes eu começo no sRGB, passo para Adobe RGB, no Photoshop volta para. Uh, começa no sRGB. Passo para Adobe RGB no Lightroom, passo de novo para SRGB exportando do Lightroom, entra no Photoshop convertido para Adobe RGB e na hora de impressão vai outra vez para SRGB. Gente, olha a troca que tem, sem sentido nenhum. Sendo que eu poderia começar com SRGB e ir até o fim do meu processo com SRGB. E aí eu não vou ter a perda, não vou ter a, a, a diferença. Tá bom? Então esse é outro erro muito comum, tá? Então, o que é que nós já falamos até aqui, tá, gente? Só para dar um, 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 um embasamento geral até aqui. O que é que nós falamos até aqui? Primeiro, cuidado com os presets, tá? Muito cuidado com os presets que vocês estão a utilizar sem saber o que é que ele faz. Segundo, na hora de exportar, escolhe, OK? O perfil de cor específico, tá? Para o tipo de exportação que tu queres, se for para impressão é um, se for para web é outro. Se tu não queres correr o risco e tu usas para várias coisas, exporta em sRGB. Aí tu não vais ter problema. Terceiro, cuidado quando tu usas o Photoshop no meio do caminho. Para esse Photoshop não estar a alterar o teu perfil de cor sem tu saber, tá? Sem que tu queiras. Então presta bastante atenção nisso aí também. E aí o outro erro é o quê? É não ter cuidado, não ter cuidado... Com a luz do ambiente que nós trabalhamos, meu deus do céu sérgio, agora tu vais dizer como é que eu vou ter que trabalhar aqui no meu ambiente. não eu sérgio gosto de trabalhar num ambiente controlado com pouca luz, eu mas isso não é a minha característica, não quer dizer que tem que ser assim o que é que tem é que ser é controlado. vocês têm que saber que o brilho o ambiente a luz que você têm no ambiente ela vai influenciar no fim na edição. Eu vou dar um exemplo para vocês. Eu estou a editar essa foto aqui, tá? Vamos lá. Estou a editar essa foto aqui. Eu estou num ambiente super controlado com pouca luz. Nesse caso, eu estou a utilizar aqui ó, o brilho da minha tela. Ó, vocês estão a ver aqui, ó. Deixa, eu aumentar aqui. Ó, nesse caso vocês estão a ver aqui o brilho da minha tela está no meio. O que, é que isso significa? Se o brilho está no meio, significa que a minha foto vai ficar um pouquinho mais escura aqui na tela. Ah, Sérgio, mas isso é errado usar no meio? Depende. Cada, cada monitor vai ter o seu brilho específico. Tá? A gente vai falar ainda como calibrar isso, mas não tem certo, não tem errado. Tem monitores que precisa trabalhar assim, tem outros que precisa trabalhar assim. Depende, tá? Depende. Só que o que vai acontecer é o que? E isso é o cuidado que vocês têm que ter. Eu estou à noite, tá? Eu estou a trabalhar num dia de noite. Eu comecei o meu ensaio a editar o meu ensaio uh, terça-feira de noite, ok? Eu estou lá terça-feira de noite e como é um ambiente que tem pouca luz, está escurinho? Eu estou a trabalhar aqui assim, ó, para não ficar muito agressivo aos meus olhos, Eu estou a trabalhar aqui ó, o brilho no meio, mais ou menos, tá? Só que aí o que acontece? Terça-feira de noite, editei meio ensaio, tá? Na quarta-feira eu vou editar o resto do ensaio. Só que na quarta eu até fui tomar um café e eu quis trabalhar para o café. Sei lá. Eu, eu pessoalmente às vezes gosto de trabalhar no café. Só que o café era um lugar que tinha muita luz, assim, muita iluminação. E se eu deixar a minha tela no, no meio? Eu não vou ver nada porque porque está muito escuro. Eu não consigo ver. O lugar tem muita luz. E o que é que eu faço? Aumento o meu brilho aqui, tá? Porque porque agora sim eu consigo ver as fotos. O que é que acontece no meio do caminho? As tuas fotografias editadas no dia de noite e no dia durante o dia com muita luz, elas vão estar diferentes. Porque essas fotos, elas vão estar mais escuras. As fotos que tu editaste no café, elas vão estar mais escuras. Do que as fotos que tu editaste no outro dia de noite. Por quê? Porque a tela em si, ela engana-te. A exposição que tu dás na tua fotografia aqui, ó, ela é a mesma. Então, se eu dei um ponto de exposição na noite da na, na terça, ou dei um ponto de exposição na quarta, é igual. Só que repara, se eu tiver o brilho no máximo, a foto vai ficar mais clara. Se eu tiver o brilho no mínimo, a foto vai ficar mais escura, mesmo com a mesma exposição ali. Então, o que é que isso significa? O que é que isso significa? cada vez, cada vez que vocês estão a alterar o brilho da tela, vocês estão a alterar o resultado final de edição. A foto vai ficar mais escura, mais clara. Cada vez que vocês mudam isso. Então o que é que eu sugiro? Ah, Sérgio, isso significa que eu só posso editar a fotografia durante a noite? Isso significa que eu só posso editar a fotografia durante o dia? Não. Isso significa que tu tens que ter uma noção, ok? Então por exemplo, faça um teste. Faz testes de como é o teu ambiente durante o dia tá? e o tipo de, de luz que tu precisas ter na tua tela para tu saberes exatamente como aquela foto vai sair depois e também a mesma coisa durante a noite. No meu caso, eu, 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 eu faço mais ou menos o meu trabalho sempre com a mesma iluminação. Eu opto por fazer assim. Mas eu já sei que se eu tiver num ambiente com muita luz, eu vou ter que clarear aqui, e talvez eu vou ter que clarear um pouco mais a foto do que aquilo que eu estou a ver aqui no meu monitor. Por quê? Porque eu conheço, eu sei exatamente como funciona essa tela. E vocês têm que descobrir também isso, como funciona no, no caso de vocês. Agora, só não se enganem que ah, hoje eu trabalho aqui, amanhã eu trabalho aqui, e isso não vai mudar nada. Vai mudar. O brilho vai mudar. Por Porque vocês vão clarear mais umas fotos do que as outras. E o brilho não só, não só o brilho impacta, mas também o ambiente que vocês estão. Por quê? Porque muitas vezes a gente muda o brilho por causa do ambiente que nós estamos a trabalhar. Ok? Faz sentido isso que eu estou a dizer para vocês? Então presta muita atenção nisso também. Às vezes parece insignificante, ah, eu vou aumentar o brilho. Não, isso vai mudar tudo lá na hora da edição. E aí eu não entendo porque é que eu pego um trabalho e ele começa com uma cor, aí ele vai mudando. Tanto a cor como o brilho, uma foto mais clara, uma mais escura, eu não entendo porque é que muda. Gente, várias dessas coisas que eu falei para aqui vão interferir diretamente no, um, no que vocês vão ver. Certo? Sérgio, entendi, tá? Entendi. Eu até que cometi alguns desses erros. Mas e aí? Como é que eu faço então para eu ter uma fidelização maior de cores? Primeira coisa: que características? O que é que precisa de ter uma boa tela para ela ser boa na edição? tá? E gente, vamos lá. Por é que eu coloquei aqui boa tela para edição? O que é que ela precisa? Porque quando eu falo de boa tela, depende do objetivo que eu tenho com ela, tá? Então tem telas que são boas para game, por exemplo, que elas precisam de ter coisas que para edição não é tão importante. Ou por exemplo, tem telas que precisam de para vídeo, elas precisam de coisas que para fotografia não importa tanto, tá? Como é que é uma aqueles uh, FFTS, né? F, uh, frames por segundo lá, F, ah, eu. Agora não, não. A coisa é a sigla, tá? Mas tem uma sigla lá que é de frames por segundo. É, 60 F... FPS, acho que é isso aí. Tá. Enfim. Uh... Mas isso importa mais para umas coisas do que para outras. O que é que é muito importante? O que é que vocês têm que procurar numa tela quando vocês forem comprar uma tela para edição de foto? O que é que vocês têm que procurar? Uma tela que tenha. Tecnologia IPS. Isso é o mais importante de tudo. Tecnologia. Escreve aí. Uma tela que tenha tecnologia IPS. Ah, Sérgio, precisa ser Full HD? Precisa ser 4K? Uh, gente, isso aí é, é outro passo, ok? Não é isso que vai fazer a diferença gritante na cor do trabalho. Uma das coisas que vai fazer muito essa diferença é o quê? Tecnologia IPS. Sérgio, o que é tecnologia IPS? Basicamente, vocês já repararam que tem telas que, dependendo do ângulo que vocês olham para ela, dependendo do ângulo, se eu olho mais de direita, mais da esquerda, mais de cima, mais de baixo, dependendo do ângulo, ela muda a cor. Então, ah, estou a ver a foto aqui de frente, bem de frente para a minha tela. Se eu começar a ver mais de lado, ela já muda. Parece que a cor é outra. Parece que o brilho muda também. Isso normalmente são telas que não têm a tecnologia IPS. Tá? E por é que elas não são boas? Porque, porque existe uma variação gigritante, tá? então dependendo do ângulo que eu vejo, a cor vai mudar da foto, o brilho da foto vai mudar. Então é muito mais difícil tu conseguires ter essa fidelidade, essa, essa, essa coerência naquilo que tu estás a editar se tiver uma variação muito grande, até pelo ângulo. Tá? Às vezes tem reflexos, tem um monte de coisa que atrapalha. Então isso é muito importante. Se tu for, Essa seria a principal dica que eu te daria. Se tu fores encontrar uma tela para calibração, uma tela para edição, escolhe uma tela que tenha tecnologia IPS, tá? Isso é muito importante. Sérgio, entendi. Mas basta eu pegar uma, uma tela então que tenha tecnologia IPS e já está tudo certo, não preciso me preocupar com mais nada? Não. não é bem assim, porque? Depois de eu ter essa, uma tela indicada para edição, eu preciso ter uma noção que aquela tela está calibrada, que as cores são reais, tá? Sérgio, eu entendi. Mas o como é que eu faço então? Como é que eu calibro? Como é que eu calibro as cores da minha tela? Como é que eu calibro isso? Basicamente eu tenho duas formas, tá? Duas formas de calibrar a tela do meu monitor. Duas formas. A primeira forma é usando um colorímetro Tá? Colorímetro. Sérgio, o que é um colorímetro? Deixa eu mostrar aqui para vocês, tá? Sérgio, o que é um colorímetro? Vou colocar aqui. Colorímetro. Uh, é, o Spider é um dos que eu conheço, tá? Mas basicamente isso aqui é um colorímetro, tá? Ele é o que é? Uma, ele é uma pecinha, digamos assim, tá? Que vocês colocam no monitor, tá? Ele é uma pecinha que vocês colocam no monitor e ele vai, uh, vai fazer uma leitura das cores do monitor e ele vai deixar essas cores calibradas, tá? Basicamente é assim que funciona, colorímetro. Só que o que é que vocês estão a ver aqui, ó? Oh, o colorímetro, ele não é barato, tá? Não é uma coisa muito barata. Ah, Sérgio, isso é uma coisa que vocês vão usar poucas vezes. Porquê? Não precisa estar a calibrar todos os dias o monitor. Não, não precisa. Um, então o colorímetro é a forma ideal de calibrar o monitor, tá? Só que ela não é uma forma muito barata. Não é uma forma tão, tão barata assim. Sérgio, eu entendi, mas eu não queria gastar tudo isso, tá? Eu não queria gastar tudo isso. Para quem tem muitos monitores e tal, vale a pena, ok? Vale a pena. Agora, eu, eu mesmo, Sérgio, até hoje, nunca comprei um colorímetro. Eu trabalho com fotografia há 13 anos. Eu nunca comprei um colorímetro, tá? Sérgio, eu entendi. Então, qual é a melhor forma de eu calibrar? Tem outra forma que vocês podem fazer isso gastando muito pouco, tá? Gastando muito pouco. Então, a primeira forma, já falei, colorímetro. Dá para usar, sim. É bom, sim. Mas é um pouco mais cara. O que é que, que, é que pode acontecer? Se tiver alguém amigo que tenha um colorímetro, vocês podem pedir emprestado e uh, calibrar a tela. Dá para fazer isso também. Sérgio, não tenho amigo, não conheço ninguém. O que é que eu faço? O que é que eu faço? Porque eu, eu tenho a certeza que a minha cor do meu monitor ela está diferente. O que é que eu faço para eu ter a certeza que as minhas cores estão... Uh, Estão calibradas. Olha só. A forma mais fácil de fazer isso é o quê? É tu pegar numa fotografia. Olha isso, gente. Isso aqui. Eu estou-te a poupar mil reais, tá? Mil reais. O que é que tu vais fazer? Tu vais pegar uma fotografia, tá? seja ela qual for. Tu podes pegar até, inclusive, uma foto. Fazer um print de uma foto, imprimir uma foto tua. Tu pegas numa fotografia. Tem fotografias. Indicadas para isso? Tem. Inclusive, quem é aluno, lá dentro da nossa área de membros, vai ter um documento, uh, vai ter um arquivo para vocês imprimirem, que já é, pro, é, é próprio para calibração, tá? Lá dentro vai estar. Ok? O uh, que, é que vocês vão fazer? vocês Quem é aluno, vai lá, baixa aquele arquivo lá e pode fazer. Quem, uh, quem uh, não é, pode pegar em outra foto, tá? Pode pegar em outra foto e tu mandas imprimir essa fotografia, tá? Seja uma, uma imagem própria para isso ou uma foto qualquer do teu trabalho. Manda imprimir essa fotografia. Ah, e onde é que eu mando imprimir? No lugar, no teu laboratório, na tua encadernadora, o lugar onde tu vais fazer as tuas fotos, tá? Manda imprimir essa foto. Com essa foto do lado, o que é que tu vais fazer? Tu vais pegar nessa fotografia impressa e tu vais pegar nessa fotografia e vais abrir no teu computador. Podes abrir no Lightroom, por exemplo. tá? Tu vais abrir no computador e tu vais abrir a foto impressa do lado. E aí tu vais olhar uma do lado da outra e tu vais perceber as diferenças entre elas. Ah, Sérgio, isso é a melhor forma de fazer? Não, a melhor é usando um colorímetro. Só que essa forma ela não é tão eficaz, porquê? Porque ela é o nosso olho humano. E o nosso olho humano não é tão eficaz como uma máquina, tá? Ele engana-nos mais. Só que já é uma forma de tu deixares... Se tu deixares 80% calibrado dificilmente alguém vai perceber uma diferença tão gritante. Porque assim, sendo sincero, às vezes uma diferençazinha pouquinho Ai, mas é que o azul está ligeiramente um pouco menos azul do que... que meu. Quando é uma diferença tão pequena, é difícil perceber, tá? A não ser que vocês tenham trabalhos que sejam muito específicos, que precise ser aquela cor exata. Mas normalmente no nosso trabalho de fotografia, não é algo tão rigoroso assim. Isso acontece quando tem pessoas que fazem muitas fotos de... De produto e assim, às vezes tem que ter aquela cor exatamente, mas aí tem outras formas de. tem color check, tem outras formas de, de fazer isso mais eficaz. Eu estou a falar para 99% dos casos mais dia a dia, tá? É para essas pessoas que eu estou a falar aqui. Então o que é que tu vais fazer? Tu vais imprimir a fotografia, tu vais colocar do lado e tu vais ver as diferenças. Ah, mas a minha foto está mais azul. Aí o que é que tu vais fazer? Se ela está mais azul, tu vais tirar um pouquinho do azul na tua tela. Então, tu vais deixar as duas fotos, tu vais pegar na foto que está na tela e tu vais deixar o mais parecido possível com a foto que tens impressa. Sérgio, como é que eu faço isso? Tu podes fazer isso através de aplicativo, tá? Ou tu podes fazer, se tu trabalhas com o Windows, o Windows tem lá um próprio... É, é, calibra, é calibração, eu acho, tá? Tu podes ir lá e alterar o RGB do teu monitor, tá? Então, tu podes mudar, ah, quero mais azul, mais amarelo. Tu podes fazer isso manualmente, tá? Essa é a forma manual e com custo, não é zero, não é? porque tu tens uma impressão de uma foto, mas é que tu vais gastar ali um real ou 50 cêntimos, se for em Portugal, tu vais gastar para uma fotografia e tu vais conseguir ter uma calibração que seja 80% eficaz. Tá? Tu vais pegar e tu vais deixar ali do lado, a mesma coisa com o brilho, a mesma coisa com o azul, com o vermelho, e tu vais percebendo a diferença entre elas e tentando deixar o mais próximo possível. Então, de novo, não tem desculpa. Ah, se tu não tens um colorímetro, não fiques achando se está certo ou errado. Faz desse jeito que eu te estou a falar. Ah, Sérgio, mas não é perfeito. Não é perfeito, mas já vai estar muito melhor, muito melhor do que seria se tu não fizesse nada. Ok? Então, essa é uma forma de tu fazeres uh, uma calibração de câmera. Uma calibração, desculpa, de monitor quase praticamente sem custo. Certo? Sérgio eu entendi eu entendi tá? Agora eu tenho uma dúvida Como é que eu vou garantir como é que eu vou garantir que todos os meus clientes e todas as pessoas que vão ver as minhas fotos elas, como é que eu vou garantir que elas vão ver exatamente a cor que eu vejo no, do meu trabalho no meu monitor, na minha impressão? Como é que eu garanto isso? Agora eu vou falar pra vocês um segredo, tá? Agora eu vou falar pra vocês um segredo. Só que antes, eu quero pedir... Eu nem falei isso hoje. Eu quero pedir pra vocês deixarem o like nessa live, tá? <laughs> eu vou, fazer, vou falar um segredo pra vocês, tá? Que vocês nunca mais vão fazer essa pergunta e vão ter essa cobrança. deixa o like. <laughs> então eu vou falar o segredo. Sabe qual é o segredo? É. Desencana. Deixa para lá, porque tu nunca, ó, oh, ouve o que eu estou aqui, tu nunca vais conseguir que todas as pessoas vejam as cores iguais em todos os dispositivos, não vais conseguir, esquece isso, porquê? Quando eu te falo isso como garantia, tu a partir desse momento vais assim, uma preocupação a menos, porquê? Não vais conseguir, tu podes fazer o que tu quiseres, tu podes escolher, pegar o melhor colorímetro. tu podes fazer o que quiseres, porquê? porque tu não controlas onde a pessoa vai ver a foto, não controlas. Então o que, é que eu tenho como regra? A minha responsabilidade é deixar a minha foto perfeita do jeito que eu vejo, do jeito que eu edito no meu álbum, numa foto impressa, numa moldura que eu venda para o meu cliente. Essa é a minha responsabilidade. Se ela tiver errado ali, aí sim. Aí é um problema que eu grave que eu tenho que resolver. E eu já mostrei para vocês como nós podemos resolvê-lo. Tá? Agora, se, eu, se o cliente coloca a foto na TV dele, tá? E a foto está um pouco diferente, eu não tenho como controlar isso. Porquê? Olha isso, vou-te vou descrever uma coisa, tá? Tu vendeste estas fotos lá, uma sessão fotográfica para uma família. Aí eles estão na família e eles estão, sei lá... Eles estão a ver a notícia, tá? Notícia. Estão a ver a notícia lá, a TV está normal. Aí de repente, ah não, vamos ver um filme. Aí eles já mudam lá para o modo cinema da câmera da, da TV. E o modo cinema já satura a cor, já fica a cor mais contrastada. Aí ok. Aí depois o pai e o filho vão jogar a FIFA. Aí vão pôr no modo game da televisão. O modo game já deixa tudo verde, lindo assim. Gente, imagina que no meio disso tudo, a pessoa conectou um pendrive lá na TV e ela começou a ver as fotos. Como é que tu queres garantir que a foto vai estar com a cor certa? Se a própria TV tem cinco modos de cor diferentes e que altera as cores todas, não tens como controlar. Não tens como controlar. A mesma coisa pode ser no telefone. Tem pessoa que usa aquele filtro amarelo no telefone. Tem pessoa que usa uh, Samsung. Tem outra que usa uh, iPhone. Tem outra que usa outra marca. Vai mudando. Tem um que é tecnologia OLED. Tem outra que é tecnologia meu, vai mudando as cores de um para o outro, não vais conseguir garantir que todas as pessoas vão ver a mesma coisa então qual é a minha sugestão? foca no impresso, o impresso sim tu tens responsabilidade por aquilo que estás a entregar, se a pessoa recebeu um álbum e o álbum não tiver com a cor do jeito que tu queres aí é a tua responsabilidade e aí tu estás a fazer alguma coisa errada ou dessas que eu já te falei ou a tua própria calibração não está certa tá? E aí eu quero saber se tu gostaste do segredo. Porque o segredo não tem, não existe. Se alguém um dia te vender uma coisa que exista um segredo para toda a gente ver. Não existe, tá? Não existe. Ok? Então foca no que tu tens controle e, e isso já te vai ajudar muito, tá? E já te vai resolver a maior parte dos problemas. Combinado? E pessoal, essa aqui foi a nossa live número 94. Uh, espero sinceramente que vocês tenham gostado desse, desse conteúdo. Sei que ele é um conteúdo que vai ajudar muitas pessoas, tá? Sei que ele é um conteúdo que vai ajudar muitas pessoas. Uh, e uma coisa que eu sempre gosto não é, de pedir é opinião não é, de 0 a 10, né? Que nota vocês dariam para essa nossa uh, live número 94 sobre calibração, sobre tela. tá Fala aí sinceramente, que nota vocês dariam? Ela é uma live com menos prática, menos mão na massa, de edição, de fotografia, mas é uma aula extremamente importante. Porque é aquilo que eu, voltando a reforçar, não adianta nada eu preocupar-me com a cor, que ela está certa, se depois eu vou imprimir isso num álbum e a cor é totalmente diferente do que aquilo que eu vi no meu monitor, tá? Então, espero que tenha ajudado essa, esse passo a passo aí que eu dei para vocês. Deixa aí a tua nota de 0 a 10. E uh, nós encontramos aí na próxima aula, na aula número 95, para mais conteúdo sobre fotografia e sobre edição. Tá bom? Então, beijos e abraço a todos, espero que tenham gostado. Um bom carnaval para vocês e tamo junto. Valeu, tchau, tchau, até a próxima! Tchau!